televidente ng Bombini ng otro edisyon di Stima Ta Cuida. Denos edisyon di Awe, nos lo informabo di ultimo desarrollo ng de Ministerio di Trafico, Transporte y Planificación Urbano. A continuación, Stima Ta Cuida. Etrapaw na di konstruksyon na Acropolis ta bastante leo. Nos din gran parte di konstruksyon di casa si. Minister Earl Balborda taba ta presente na efestejo pa etradonan. Esa kita spantabir. Aki Sr. Walter Hofstede, director di Janssen de Jong, ahiba palabra di elogio pa etradonan kuta participando din e proyekto aki. Vandaag hebben we de hoogste puntviering van het vierde EWP-project, Acropolis. Voor velen zeggen we, ja, hoe zijn we aan het woord Acropolis gekomen? Dat is in principe omdat het een Grieks woord is voor het hoogste punt van een stad. We staan hier ook heel hoog. Dus we vonden het ook heel toepasselijk om niet vandaag alleen het hoogste punt te vieren, maar ook iets over het hoogste punt te zeggen. En ik denk dat veel kopers hier heel veel van zullen genieten van het uitzicht. We hebben zojuist een site inspection gedaan met de minister. En ik denk dat hij onder de indruk was van niet alleen de kwaliteit, maar ook de snelheid waarop dit project tot stand komt. En dat brengt me meteen tot het punt dat ik jullie, die hier allemaal zijn vandaag, want we zijn met een kleine small circle, wil bedanken in ieder geval alle mensen die hier aan meewerken op dit moment. NAB, de vlag is een top. Jongens, jullie doen het geweldig goed. De Curaçaose Wegenbouwmaatschappij voor de infrastructuur. Excellent job. De betonindustrie Brievengat als leverancier van de beton. En kortom, al daar die kleine onderaannemers die er achteraan komen. De minister vroeg mij zojuist, hoeveel mensen werken hier nu op dit moment? Ik zeg, nou, ik weet zeker straks over een aantal maanden, als de tegelzetter bezig is, de loodgieter, de elektricien, dat er meer dan 100 arbeidskrachten hier werken. En dat is niet alleen goed voor de werkgelegenheid, maar nog veel beter voor de kopers van deze woningen. Want daar doen we het voor. Betaalbare woningen op Curaçao. Het project aquí, te realmente muy contento por sobra, ta es aquí. Até o que nós que logra. Que sabe que tem visão que nós temos para Curaçao? Para não destruir, mas para construir. Então, nada mais melhor que agora vou vai caminhar para estar um cerro seco na Juni, então a água vai em casa. Esse é o primeiro motivo que eu estou muito contente para você mostrar que nós temos esperança para adelante do país aqui. Apesar de tudo, nós podemos fazer coisas, criar coisas para nós vai adiante. E dois motivos que eu estou muito contente, então, especialmente para o dia de Awe, para nós celebrar Spandambir. Então, Spandambir é uma festa de minister, uma festa de ontwikkelaar, uma festa de etradonan. Então, nós estamos aqui negativo de enviar over de Curaçao, pero te tradonan tabo santa sie. No te menes la anda bloqui, no te menes la 30 días en sol, tabo santa sie. Anto, ta cos para reconocer, paso ti ora lo boquere, con nuen turena corso auto flow, nuen en que tra, no se vai de malo papillo, pero te verdad. No sin casi 40 casas que dan ave, con casi 50 en su gumi, trando tu día. Então, como parte do seu trabalho, eu quero que você esteja orgulhoso de você mesmo. Eu sou muito seguro, muito orgulhoso. Agora, eu miro, não sei onde não. Eu sou uniforme, vesti. Então, sabendo que nós estamos com o meio de tudo isso, então, saia para adelante. Que mais, nós estamos aí. Assistindo o beer. Dá-lhe um better. Bom mereci. Ou não siga. Thank you, boa tarde. Papito di Curaçao Wegenbouwmaatschappij explica nos con leu e trabounan di infrastruktura ta na e proyekto di Acropolis. Bom, nós está bezig com realering, nós está encarando e tuetnang,
Nós também estamos passando pipa, não? E se tem buraco na rua. Bom, essa parte estofa também é bom, porque a água caiu de aqui, então nós temos um dos caiões spray, para espreitar a água para baixo estofa. Essa tudo também é bom. Nós estamos trabalhando, nós precisamos usar uma machine, outra machine superior de esta feita, não? Porque a igreja está muito duro, nós estamos usando trencher, mas nós temos um problema que é trencher, mas para outra semana nós também estamos full speed. Mas pronto, nós podemos ir e cair na asfalto? Muito pronto. Depois que nós acabamos com o rioleiro, nós temos que ir para o cabo com o water leiden, depois nós também para a banda com o asfalto. Jonathan Valentina de Janssen de Jong explica-nos sobre o processo de construção de e casta na Acrópolis. O progresso está andando bom. Nós temos que entrar todo dia com o hobby smack, então nós estamos curvando de. Ah, sì, cana segundo il schedule, passi la nostra aiuta per tornare a 30 in casa e dato con i nostri primi. Con il progetto a chi sta apportando economia, quanto trado voi siete? Noi siamo ora qui come 50 trado tra tutto il dia, anto massa leu, ora noi cominciamo a essere interiore non tanto di casa, noi stiamo pronti 100 persone per entrare tutto il dia. Yeah, noi stiamo dando un boost basta grande nell'economia. Como está o projeto aqui com o governo ou bem está em cabeça? Temos o projeto aqui está bom para Turene, então está um bom plano com a Inca tem outro. Então, nós temos que ir a Turene. A casa aqui está para a de turno nível em coma. Então, nós temos que ir para Turene e a vivienda. Então, tem que ir para Turene. Para Turene para viver tranquilo, para viver em um lugar decente. Então, essa é dura. Forman de projeto Acrópolis, Sr. Edwin Sterling, de Nederlandse Antilliaanse Bouwbedrijf, explica-nos mais de projeto Paco e Tradona. Riba é projeto que tem um sistema de controlar o trabalho, como tem um controlar. Vamos ver, porque está a mim, está a pessoa que está por riba trabalho. Certa um forma. Exatamente. Quanto vai indo com a tradona, com o processo de lançamento de casa? O processo de tradona não está bom, não me agrada. Por que motivo? Porque o local como duna não está cumprindo com o meu trabalho. Como é que está o projeto com o ministro Balboa está em cabeça? O projeto com o ministro Balboa está em cabeça está indo muito bom. Então, se é possível, sim, nós de terra tem produto que nós comemos. Etra a dona de projeto Acrópolis a expressar não gratitude. Também não é possível para o governo seguir bem com mais tipo de projeto não assim aqui. Bom, é definitivamente um bom projeto. Por sombra, bom agora aqui no mercado atual. Estou focus mais no mercado local, qual que não pode afortar mais caro que o que estou a oferecer, entre outros projetos aqui. Então, me quero definitivamente, sabe que é uma boa iniciativa para colocar o mercado está pedindo atualmente. Então, hoje, como uma boa imagem do local, que pode afort, que tem força de compra para afort, casa que está, ou minha opção, que casa que está a construir, ou desse projeto que está a hoje aqui, está focus mais no mercado local, que pode afort, casa que está a construir. Também com a sina, cada pessoa que chega, não tem um caso próprio. Sim, para mim, tem um projeto muito bom, para mim, seguro, para só me ter entrada, com minha família, não? Então, já, me está trazendo. É muito bom para mim. Nós estamos trazendo aqui riba. Nós estamos no caso, me salvo com muita cera aí. Me está bem aí com o trabalho. Para mim, me está feliz. Me está muito feliz agora aqui. Então, me salvo com 5 coisas de aço. Pois é, eu tenho uma opinião de que tipo de projeto que o governo vem de cabeça. Uma opinião pensar que está positivo. É muito positivo. Passou para assim. Não está para o governo agora aqui. Não me está off. Então, aqui não vai assim. Problema grande. Televidente, assim é que nós chegamos no final de outra entrega de Stima da Cuida. Neste programa aqui, vou poder tomar nota de projeto de PPP que está tomando lugar na montanha. Projeto que no final tem 80 casas de família atrás. Este projeto aqui é sumamente importante, porque a parte que está criando vivienda, o processo para chegar na vivienda é sumamente importante, porque está gerando trabalho. No momento que o projeto aqui está full de operação, tem alrededor de 100 gente entrando aqui todo dia. E está pensando em sustentar esse tipo de projeto aqui. Nós chamamos de Danke para permitir-nos apresentar o nosso trabalho e nos invitamos para outra semana para sintonizar
otro Stima Ta Cuida. Masha Danki di asintonisa un otro edition di nos programa. Guarda televidente dan, si botasti me, bo ta cuidee.